Vamos lá, galera. Problemas aí no início da live. Problemas aí no início da live. O YouTube tentando passar a perna na gente. Se o link cair, galera, se o link cair, primeiro link da descrição, Twitch. Boa, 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 boa. Vamos lá então, rapaziada. Vamos então para a corrida. Vamos para a corrida pista de Águeda, Portugal, terceira etapa do campeonato MX1 Pro, rapaziada. Muito obrigado aí. Peço desculpas a todos pelo início da live um pouquinho complicada. Hoje estamos aí na terceira etapa do campeonato MX1 Pro. Líder do campeonato é o piloto Gilberto Nagildo, seguido pelo piloto Iveson. Na terceira colocação temos o Gilberto Matheus, o Jojo. Quarta colocação para ele, Xaropinho. Quinta colocação, estamos ali na quinta colocação, é o Pro Race. Sexta colocação, Roque, o piloto Tiga. Cleidson Barros vem pela sétima colocação. Danilo Almeida, meu parceiro de equipe, oitavo. Silvinho Damasceno, nono. João Guilherme, décimo. Luan Souza, décimo primeiro. Marcelo Zuc, décimo segundo. E Tejão Capeta, décimo terceiro. E hoje temos o piloto Rafael também acelerando forte aí. Vai vindo. Vamos lá, passei a classificação para vocês. O líder do campeonato é o Gilberto com 81 pontos, seguido ali de perto pelo Iveson com 79. O terceiro colocado é o Jojo, vem ali com 72 pontos, beleza? Rogério Donizete, Xaropinho, rapaziada vai chegando. Vamos então compartilhando o link. Galera, se travar a live, se travar, primeiro link na descrição e segundo link, Twitch, beleza? Pode ir lá que vai estar sendo transmitido ao vivo lá também, ok? Não perca esse espetáculo. Parece que alguém caiu ali, não sei. Na área de carregamento. Será que alguém caiu da sala? Aí já se lascou, hein? Vamos lá. Vamos aí para a primeira bateria da noite. Duas baterias aqui em Águeda MX1 Pro. É, galera, e agora? Tá aí nossa KTM. Já puxei aqui o acerto. E vambora. Meu PC também tá travando, galera. Então, de repente é só meu PC que tá travando, espero que sim. Vamos lá, rapaziada, vamos lá. Foi dada a largada! Vamos que vamos, vamos que vamos! Ah não, cara, perdi o roller shot. Puta que pariu, passei direto ali. Aí vambora. Gilberto faz o roller shot. Assume a primeira colocação. Esse começo de prova aqui, galera, é complicado, hein? Galera, tudo se embola. Não dá pra ver direito, mas vamos que vamos. Primeira bateria da noite. Tem piloto ali já no chão. Rapaziada, vem firme, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá tentar concentrar um pouquinho aqui. Por enquanto, estamos na oitava colocação. Estamos na briga ainda. Tem nada definido. Na frente vai o Cleiton, o Xaropinho acabou errando por ali. São apenas as primeiras movimentações aqui dessa terceira etapa, categoria MX1 Pro. Jojo acabou caindo. Piloto Iveson. Vem aqui pela frente. Cleidson. Vamos lá, já passou o Gilberto, vem de coisa de recuperação, líder do campeonato. Marcelo
Mais um erro ali, o Gilberto acabou caindo novamente. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Apenas as primeiras movimentações. Primeira bateria da noite. Categoria MX1 Pro pra vocês. Estamos aqui na terceira etapa do campeonato. Tá top, galera. Tá top. Amanhã já teremos a categoria MX2. Acelerando aí. A partir das 20 horas. Iveson vem pela quarta colocação. Rafael vem fazendo sua estreia no campeonato. Por enquanto é o terceiro. Já tá no chão ali o piloto Rafael. Volta mais rápido na corrida na casa de 1,32. Vamos lá, vamos acelerando. Não dá pra saber ainda quem tá ali na liderança, mas vamos lá, galera. Gilberto vem fazendo uma corrida de recuperação, piloto Gilberto. Daqui a pouquinho já tá aqui na nossa cola. Iveson é o terceiro colocado nesse momento. Ah, galera, nosso objetivo aqui é sempre top 5. Olha o Gilberto onde já tá aqui. Vamos brigando aqui com o líder do campeonato. Piloto Gilberto. Já ocupou aqui a quarta colocação, mas vamos lá, galera, vamos lá. Vamos dificultar a vida do líder. Partindo aqui pra cima do piloto Iveson, vice-líder do campeonato. Essa briga aqui do Gilberto e do Iveson vai ser muito interessante. Primeiro e segundo colocado do campeonato. A galera vai se pegar daqui a pouco ali. O Iveson acabou caindo, com isso o Gilberto já assume a terceira colocação. Gilberto já tá no pódio de novo. Vai partindo pra cima ali, galera. Vamos lá, vamos tentar ficar o mais próximo possível. Já vamos ser pressionados daqui a pouquinho, com certeza. Vamos lá. Já chega o Rafael para fazer a ultrapassagem. A galera vem chegando. Gilberto vem pela terceira colocação. Rafael vem na briga aqui pela quarta. Vamos lá, galera. MX1 Pro. Loucura, meu amigo. Gilberto aparentemente tomou mais um tombo ali, um respawnzinho. Vamos ver se a gente já vai encostando de novo ali no Gilberto, hein? Tomou um tombo ali o Rafael. Já temos 9 minutos de prova pela frente, mais 2 voltas. Tem muita corrida pela frente ainda. Vamos lá, galera, vamos lá, que o Gilberto tá ali na frente. Não tá tendo vida fácil o líder do campeonato nesse início de prova. Tem piloto que vem com colisão ali. Galera acelerando forte na pista de Águeda. Silvinho Damasceno, galera. Silvinho Damasceno fez uma grande largada. Tá ali, é um mito. Vem pela terceira colocação nesse momento, o Silvinho Damasceno.
Andando forte, hein? Silvinho Damasceno é o segundo colocado. Aí o Silvinho Damasceno vem numa crescente muito bacana. Andando muito forte nessas últimas etapas, hein? Silvinho Damasceno, mito. Rafael caiu mais uma vez ali. Estamos tentando nos aproximar, mas tá difícil, galera. Tá difícil. A pista vai ficando bem complicada. Ó, Silvinho Damasceno deu uma erradinha. Silvinho Damasceno que vem andando muito forte, galera. Muito forte mesmo. Faltando 6 minutos de prova, mais 2 voltas. Tem muita corrida pela frente ainda. Vamos lá, vamos lá. São as primeiras movimentações da noite. Segunda e terceira etapa do campeonato. Isso é complicadíssimo, hein? Volta mais rápida a corrida na casa de 1,32. Iveson vinha ali pela quarta colocação, acabou caindo. Rapaziada, vem andando muito forte mesmo aqui na pista de Portugal, galera. A pistinha é complicada, é difícil. O nível tá bem alto dos pilotos. Bacana demais. Cinco minutos, mais 2 voltas, restando aí para o final. Rafael vinha ali pela quarta colocação, acabou caindo. Lembrando, rapaziada, que não tá conseguindo acompanhar pelo YouTube, é só chegar lá no Twitch. Silvino Amaceno pela quinta colocação, acabou tendo um probleminha ali. A galera vem andando muito forte na pista, rapaziada. Vamos acompanhando. Apenas a primeira bateria da noite. Lembrando que a grande final é pontuação dupla. Daqui a pouco a gente vai estar falando um pouquinho aí sobre o campeonato. Gilberto vem pela segunda colocação, acabou caindo. Tá ali na frente o piloto Gilberto. O líder da prova já deu uma disparada. O
3 minutos mais 2 voltas restando para o encerramento da primeira bateria. Iveson vinha pela quarta colocação, acabou caindo por ali, provavelmente já foi ultrapassado. Diferença em relação ao segundo colocado já é de 4 segundos. Vamos lá, rapaziada, vamos acelerando. Eita porra. Tomei um tombo ali, nada a ver, velho. O jogo nos deu um tombo. Rampei igual em todas as outras voltas, galera. Mas beleza, vamos lá. Finalzinho de prova. Daqui a pouquinho já teremos aí a bandeirada. Lembrando, opa, tem piloto parado ali na pista. Ainda bem que não tem colisão, né? Gilberto caiu mais uma vez. Com isso, vai tentar se firmar ali na segunda colocação o Gilberto, hein? Pra vencer a corrida já vai ser mais difícil. Daqui a pouquinho já teremos companhia. O piloto chegando forte ali. Tiga, piloto Rock que lidera a prova, galera. Acabou caindo lá o piloto Tiga. Piloto Rock que lidera a prova. Acabou caindo ali. Vamos lá. Teremos mais 3 voltas nessa primeira bateria. Teremos mais 3 voltas nessa primeira bateria para termos aí um encerramento. Vamos lá, galera, vamos lá. Tem um piloto chegando muito brabo aqui na gente. E é o Iveson, vice-líder do campeonato, galera. Iveson vem andando muito forte, o Iveson, cara. Andando muito forte, teve uns 2, 3 tombos na corrida. E tá chegando aqui já pra tomar nossa terceira colocação, hein. Vamos lá, placa de 2 voltas. Rock lidera a prova, Gilberto, líder do campeonato, é o segundo. Estamos na terceira colocação provisória. Iveson é o quarto. Vamos lá, galera, vamos lá que a corrida tá pegada. Cleiton já parou a moto por ali. O Iveson vem chegando. Ô, cacete, escapei. Uma escapadinha ali, galera, na hora errada, hein. Vambora. O Iveson chegou, assumiu a terceira colocação. Mas vamos lá, vamos em busca
Esse ainda dá pra, buscar. Vai ser meio difícil, mas vamos lá. Daqui a pouquinho já teremos placa aí de uma volta, já estamos nela. O líder da prova já abriu a última volta. Vamos lá, galera. Última volta, vamos que vamos. Vamos lá. Tentar pressionar um pouquinho o Iveson. Escapei de novo, mas deu pra corrigir. O Iveson também não erra, galera. Tá vindo forte, hein? Ixi, errei. A última volta aí não vale, hein? Ah, é sacanagem. Pô, galera, errar no finalzinho da prova. Ah não, velho. Ah, tá de brincadeira. Pô, galera, erramos só no final da prova. Ah, tá de brincadeira. Olha lá, perdi mais uma posição ainda, velho. É, galera, final de prova complicado. Perdemos três colocações. Três colocações. E é isso aí, galera. Vamos lá, né? YouTube tá foda, galera. Hoje tá foda. YouTube não tá mandando a velocidade total. A live tá travando. Aí fica difícil. Assistam aí pelo Twitch, galera. Assistam aí pelo Twitch. Que provavelmente tá rodando liso lá no Twitch. Tô. Tô. É, galera, não sei se é meu note, se é a live, se é a internet, mas a internet tá rodando liso, galera. O problema, acho que tá sendo meu notebook aqui. Beleza? Mas quem quiser assistir, galera, vai lá pelo Twitch lá. Deve tá rodando liso, vou até abrir o Twitch aqui pra ver se tá rodando liso pra vocês aí. Tá, vão lá no canalzinho do Twitch. Provavelmente tá rodando liso, galera, lá no Twitch. O problema acho que tá sendo no YouTube.
Vamos lá então, rapaziada. Vamos lá então, não sei se a galera vai pro Twitch. YouTube tá complicado, eu recomendo que a rapaziada assista a live lá no Twitch. Cara, perdi três posições na última volta, velho. Três posições na última volta. Não errei a corrida inteira pra errar na última volta. Brincadeira. Vamos lá, galera. Vamos lá então. Foi dada a largada a segunda bateria da noite. Vamos que vamos, galera. Já se ferramos na primeira, né? Achei que ia pintar um excelente resultado aí. Tiga fez o roller shot, mas pelo visto não deu, galera. Não deu pra nós ali. Última volta, muitos erros. E aí afundamos o barco ali com uma sexta, sétima colocação, eu acho, né? Aí ficou difícil, galera. Aí ficou difícil. Aí beleza. Vamos lá. Muitos erros na última volta, cara. Que última volta, viu? Aquela ali foi complicada. Parceiro de equipe, Danilo Almeida, vem aqui à frente. Brigando aqui com o Cleidson. Mudei o acerto da moto, não sei não se foi uma boa, hein? Ah, vai, vamos lá. Danilo Almeida vem ali brigando com o Silvinho Damasceno. Pelo visto, essa corrida aqui vai ser mais complicada do que a outra, galera. Vamos ter que partir para uma recuperação monstra aí. Danilo acabou batendo por ali. Teve mais um piloto que caiu. Gilberto caiu novamente. Danilo de novo. Rapaziada também vem errando bastante aqui na bateria. Cleidson é o sexto colocado. Vamos lá, galera. Estamos na sétima colocação por enquanto. O importante é se divertir. Bate aquele estresse, né, galera? Quando eu tô só transmitindo é bacana. Agora, quando eu tô participando, fica mais difícil, galera. O Cleidson vem bem nessa bateria, hein? Vem bem o Cleidson, sétima colocação pra ele. Rapaz, escapei ali. Olha o meu parceiro de equipe aí. Acabou caindo ali. Ô, Danilão. É difícil, hein? Lá na frente a briga tá insana, galera. A gente vai ter que fazer um campeonato de 125 cilindrada pra rapaziada, viu? Tá difícil. Inclusive, se eu quiser participar, vai ter que ser de 125, galera. Porque tá osso, hein? Fomos um bom tempo ali na terceira colocação, na primeira bateria. Finalzinho, perdemos a colocação pro Iveson. Daí pra frente, meu amigo. Só erros e perdemos três colocações. Lembrando, galera, quem tá assistindo pelo YouTube, tá travando bastante no YouTube. Amanhã a gente posta a corrida na íntegra aí, beleza? Pra rapaziada.
Amanhã a corrida será repostada pra galera poder assistir aí. Tá sendo transmitido também pelo Twitch, galera. No Twitch tá rodando lisinho. Relaxa, Damasceno, relaxa que eu passei por isso. Vambora. Te escutar, eu te escuto. Acho que você que não me escuta, sei lá que rolo que é. Eu tô, pô. Vamos lá, galera. Sétima colocação. Também caí, também na curva. Passa o Jojo, passa o Silvinho. Vambora, rapaziada, vambora. Tem 10 minutos de prova ainda pela frente. Acho que eu fiz besteira em ter trocado o acerto da moto. Primeiro a gente só se lascou no final da corrida. Podia ter deixado aquele, né, galera. Foi um azar ali. Olha, passei direto. É, rapaziada, tá difícil. O Jojo caiu, é o sétimo colocado. O Jojo, que se eu não me engano, ele tá correndo com a mão quebrada, galera. Dedo quebrado, alguma coisa assim. O menino caiu de moto lá nos treinos. Ele tá correndo aí machucado, velho. Mesmo assim tá ganhando da gente, é mole. Vambora, segunda bateria da noite, categoria MX1 Pro. Terceira etapa do campeonato, tem muita corrida pela frente, ainda muito campeonato pra acontecer. Tá bacana. Estamos aqui numa nona colocação. Gilberto vinha pela segunda colocação ali, acabou caindo. É, a galera veio mesmo aqui pro Twitch. Galera, eu não sei como se inscreve no Twitch, mas todos os vídeos a gente passa também pelo Twitch, beleza? Então sempre que tá ao vivo no YouTube, tá ao vivo aqui no Twitch. Se um dia travar lá no YouTube, é só vir aqui pro Twitch pra acompanhar as corridas, ok? Lembrando que amanhã essa corrida vai estar postada no canal, no YouTube, na íntegra. Pode entrar. Entrei. Vamos lá, rapaziada, vamos lá. 7 minutos ainda restando de prova. E nessa aqui, posso dizer que a gente comeu terra com força. Olha lá, que loucura. Subindo no barranco. Já virou trilha. 7 minutos mais 2 voltas. Galera, cada ponto é importantíssimo, né? Por isso eu não vou desistir da corrida não, galera. Vamos até o fim. Por mais difícil que esteja, vamos até o fim. O xaropinho caiu ali. Caímos também, Silvinho Damasceno. É, galera. Começar a tomar pressão aqui do Danilo, meu parceiro de equipe. Tá feio, meu amigo, tá feio. Aí vamos lá, né, galera, vamos lá. Galera, se inscrevam no canal do Twitch. Eu nem sei como que faz isso, mas se inscrevam no canal do Twitch. Que sempre que a gente tiver um probleminha lá no YouTube, que lá às vezes está dando uma travada, galera, mas vocês podem ver que não é a nossa internet, é o servidor do YouTube, galera, ó. Se tiver rodando liso aí na Twitch, vocês podem observar que o problema está lá no YouTube, beleza? Mas a gente está tentando resolver isso daí. Ou no meu notebook, né, galera? O notebook também está mais para lá do que para cá. Estamos aí em busca de um computador novo aí para a liga. Mas vamos lá, vai dar tudo certo. Meu parceiro quer ganhar de mim de todo jeito, hein? Tá na cola. Ah, não tá mais, não.
Já conseguimos escapar um pouquinho do meu parceiro ali. Nona colocação por enquanto. Dando tudo errado na segunda bateria. Depois uma belíssima corrida na primeira bateria, onde quase conseguimos ali um quarto lugar no meio desse esfera. Aí na última volta deu tudo errado. Parece que o azar veio e ficou, galera. 5 minutos mais 2 voltas para o encerramento da prova. Vamos lá. Mais uma volta. Silvinho Damasceno caiu ali mais uma vez. Mas tá longe o Silvinho Damasceno. Tá tranquilo. Amanhã, galera, MX2 Júnior. A partir das 20 horas, hein? Lá estaremos transmitindo. Torcer pro YouTube voltar a funcionar belezinha aí. Dois pilotos ali na frente, galera. Vamos lá. Vamos lá, galera. 4 minutos de prova, mais 2 voltas. Xaropim também tá com vida fácil não, viu, galera? Tá aqui, ó. 8ª colocação. E o Silvinho Damasceno já vai pressionando um lá em cima, ó. Jojo. Isso aí. Esse é meu concorrente direto. Ultrapassa ele aí. Vamos lá. Todo mundo embolado, galera. É final de prova. 3 minutos mais 2 voltas. E lá na frente, o Gilberto e o Rock vão travando uma batalha cabulosa. Estamos lentos, mas se vacilar, galera, a gente chega, hein? Silvinho Damasceno é o 7º colocado. Ó a placa, ó a placa. O Xaropim já vem no encarce também. Oh, meu Deus do céu. Vamos lá, galera, vamos que vamos. Briga pela 7ª colocação. E o Jojo tá logo ali na frente, galera. 1 minuto e meio mais 2 voltas. Tem muita coisa pela frente, hein. Se o Jojo vacilar, a gente atropela ele. Gilberto caiu. Ah, não, Xaropim. O Xaropim me empurrou ali, galera. E passa o Silvinho Damasceno. Lembrando que não tem colisão, tá, rapaziada. Não tem colisão. Galera, não estão sendo vida fácil nessa terceira etapa do campeonato, hein? Primeira bateria, perdemos três posições na última volta, galera, de quarto para sétimo. Na segunda bateria, só estamos comendo terra. Então, tá complicado. Mas vamos que vamos aí. Pra mim, essa aqui é uma das pistas mais foda que tem no jogo, eu não consigo andar nela.
Mas a gente vai ter mais sorte na próxima etapa, né? Ali, Xaropinho fez a ultrapassagem, foi embora. Opa, caiu o Xaropinho, hein? O Xaropinho num lugar bom. A gente vai vir de alto aqui, vai chegar coladinho nele bem aqui na descida aqui, ó. Olha a placa, olha a placa, olha a placa. Vamos lá. Já demos aquele sushi, mas já tá acelerando lá na frente de novo. É, Gilberto... Opa. Opa! Marcelo Zucchi acabou saindo da sala. Eu teve uma desconexão ali, o Xaropinho. Acho que deu uma errada ali também. Ou tá me esperando, sei lá. Acho que esperando não deve estar não, né, galera? Acho que ele errou também, que não deu pra ver. Vamos lá, é, briga pela sétima colocação. Lembrando que eu cheguei em sétimo na primeira. Tentar pelo menos mais um sétimo aí, né? Ixi. Mas desse jeito... Desse jeito não tem como não, já passa o mito. Silvinho da maçã já vai partindo pra cima ali do Xaropinho. Duas voltas para o fim. Lembrando que quem tá acompanhando pelo YouTube, galera, hoje deu um probleminha no YouTube aí, tá travando. Então sempre tem um link aí do Twitch, beleza? Na descrição do vídeo. Galera, tá acompanhando lá pelo Twitch. Sempre que estamos ao vivo no YouTube, estamos também ao vivo na Twitch, tá, galera? Então, não perca nenhum vídeo aí. Lembrando que depois, nesse caso, se tivermos problema no YouTube, amanhã teremos o vídeo também no YouTube, galera. Vou estar baixando o vídeo da Twitch e colocando lá no YouTube pra galera acompanhar, beleza? Vamos lá, então. Pô, Silvinho Damasceno, eu queria fazer essa briga com você aqui, mas lá na primeira e segunda colocação, né? Tá difícil pra nós. Olha lá, já tomei mais um respawn, o Xaropinho caiu. Isso, o Danilo, meu parceiro de equipe, já vem se aproximando. Silvinho Damasceno errou mais uma vez, eu também já caí de novo. Rapaz do céu. Tá feio, galera, tá feio. Já vou ultrapassar meu parceiro de equipe. Volta mais rápida da bateria 1.33.1. Engraçado que eu dei 20 voltas lá no time attack, galera. Tava virando 1.32. Mais rápido que a volta mais rápida da corrida. Chega na corrida, a coisa não anda. Mas vambora, vambora. Vamos acelerando. O parceiro de equipe aí, Danilo Almeida. Tá feio pra ProRestive nessa etapa, hein? Os caras tá aqui na frente, galera. Duas voltas, hein? Duas voltas pro fim. Vamos lá, quem sabe aqui pro Rechevi aí consegue buscar essa rapaziada errar ali. Ó, o Tiga vinha pela segunda colocação, acabou caindo. Meu parceiro resolveu andar agora no finalzinho da corrida, tá de brincadeira. Xaropinho, Silvinho Damasceno, o Danilo. Xaropinho acabou errando, hein? Silvinho Damasceno já vai lá pra frente lá. O Danilo Almeida nesse momento é o oitavo colocado, hein? Olha a facilidade, os caras estão passando, rapaz. Não sei o que tá acontecendo na nossa KTM, não. Iveson liderava a corrida, acabou caindo, hein? Placa de última volta acionada. O Danilo acabou errando ali, ó. Vai ser engolido, hein? Olha lá, já errou o Danilo, já perdeu as duas colocações. Silvinho Damasceno é o sétimo, estamos na oitava colocação. Xaropinho vem pela nona. Última volta, galera, última volta. Nossa senhora, galera, caí de bico. Só que meu parceiro também caiu. O Iveson caiu mais uma vez, o líder da prova. Lá tá brigando Iveson, Gilberto e Cleidson, galera. Rapaz, como que eu tomei aquele tombo ali de bico, moço? E o Iveson vence a prova, hein? Acho que vai dar nem tempo da gente terminar a volta. Iveson vence a bateria. Parabéns aí ao Iveson. Ô,
Opa! Segura! Levantou as pernas ali o piloto. Ô, galera, difícil hoje, hein? Hoje realmente é uma etapa pra ficar no esquecimento. Tá difícil. 27 segundos para o final. O Xaropim errou aqui. Se ele marcar, a gente passa ele até acabar o tempo ali, hein? Ah, não! Ia fazer outra passagem ali, cara. Tomei um respawn. É, sem chance. Mais um tombo, ó. A moto foi lá fora. E acabou a bateria, galera. Tá aí. Iveson, Tiga, Gilberto, Cleidson, Jojo, Rafael, Silvinho, Damasceno, Xaropinho, Danilo, El e Galego foram os pilotos. Foram os pilotos aí que finalizaram a corrida, galera. Beleza? Deixa eu dar uma olhada no YouTube aqui. Será que o YouTube resolveu voltar a funcionar? Não, o YouTube não está funcionando. Já vou até fechar aqui o YouTube. Andy falando ali que perdeu toda a corrida. Galera, lembrando que se inscrevam no canal do Twitch também. Ó, o Twitch estava rodando lisinho, no YouTube travou tudo lá. Mas beleza. Show de bola, vou aguardar o convite para a sala aqui. Vamos que vamos. Teremos ali o convite para a gente falar com os pilotos rapidamente. Cara, me chama lá no WhatsApp, lá no privado, lá, por favor, beleza? Não sei quem que é. Me chama lá que a gente prosia. É, galera. A Xaropinho tá convidando ali pro grupo. Lembrando que quem tá assistindo no Twitch, amanhã esse vídeo vai estar lá também no YouTube, beleza? Me escutando aí, Xaropim? Boa noite. É, tirando a sensação de infarto, tá ótimo. Corrida pra ficar aí no esquecimento. Não, tem que esquecer essa pista, né? Não, pelo cara, não, não, não. Essa foi foda. Eu não sei como a galera tava voando lá na frente. É impossível. Sério? Isso é impossível de andar. E essa pista? Essa pista era gostosa nos outros jogos, cara. É, nesse jogo pra mim também não vai. Temos o Tiga aí, o... É, nos treinos também. Nos treinos eu também tava girando isso aí. Mas beleza, treino, corrida diferente, vamos né? lá, com certeza. Tiga tá aí, provavelmente o vencedor do overall aí, o Rock Tiga, né? Sim. Bom, Tiga, tá nos ouvindo, Tiga? Rock? Será? Beleza. Pronto, tô na escuta. Opa, parabéns aí pela corrida. Essa pista realmente tava bem complicada, a gente sofreu lá atrás, lá do grid. Tava difícil mesmo, parabéns aí, travou grandes batalhas hoje com o Iveson e com o Gilberto. Cara, bacana mesmo, veio pra embolar o campeonato aí, agora vai brigar diretamente ali pelo título. A palavra é sua, meu irmão, fica à vontade. Ah, a pista ficou bem difícil, primeira bateria eu consegui impor um ritmo bem legal, não cometi grandes erros, consegui fazer uma corrida tranquila. Na segunda, cometi vários erros, não consegui impor o mesmo ritmo. Iveson veio constante, ele anda forte, quando mete uma corrida constante ali, ninguém pega não. O Gilberto cometeu grandes erros também. Deu muito certo aí, P1 geral. Torcer pra continuar desse jeito. Não, top, cara. Também. Andou bem aí, parabéns. Top mesmo agora, vai entrar na briga pelo título ali. E vai pra cima que o Gilberto tá dominando todas as categorias aí, você tá no encalço dele aí, beleza? Parabéns, cara. Vamos que vamos. Valeu. Top. É, Silvinho Damasceno, suas palavras aí sobre essa terceira etapa bem complicada pra nós ali no fundo, hein? Vai.
Parabéns. Então, cara, eu tô até mais casa de um integrante, acho. Um tempo. Falei, pô, tem, né? Tem? Ficar bastante. Tentar acompanhar a galera lá. Tirar a bateria. Lugar. Andei tem. Em nome. Mas é isso aí, cara. Tá se divertindo. Fazer uma parada mais. Top, parabéns, cara, pela corrida. Andou muito bem na primeira bateria. A gente chegou ali a travar uma disputa ali logo no final. Depois eu acabei errando no finalzinho. Mas você andou demais mesmo, conseguiu aí uma boa colocação. Mais uma vez você andando muito bem aí, Silvinho. Parabéns aí, cara. Continua treinando que daqui a pouco o título vem. Valeu, El. Um pouquinho mais, mas é quinta-feira. Se quiser tomar café. Top. Amanhã, né? Top. Isso, amanhã. Top, meu irmão. Obrigado aí. Top, meu irmão. Obrigado. Parabéns mesmo. Danilo, você tá nos escutando aí, Danilo? Sim. Você já incluiu o seu áudio lá? Já sim. Então tá. Seja muito bem-vindo aí, meu parceiro de equipe. Cara, a gente tá sofrendo, hein? Está sofrendo. O que você tá achando aí do campeonato aí? O que você achou dessa sua etapa hoje em específico? A palavra é sua. Então, primeiramente, queria agradecer a oportunidade de estar participando do campeonato. Até sendo o meu primeiro campeonato online, né? E achei que foi uma etapa muito difícil, porque é uma pista que ela traz muita dificuldade para quem tá não joga direto, né? Igual eu falo, treino é treino, corrida é corrida, né? A gente tava ali treinando durante a semana e era totalmente diferente, conseguia rodar um tempo melhor. Ah, chegou na corrida, o nervosismo atrapalhou um pouquinho, acabei ficando meio nervoso, mas consegui um nono e um oitavo aí, graças a Deus. Ah, tá ótimo, fez, tá vindo fazendo um bom trabalho, boas corridas aí. Negócio aí treinando, aperfeiçoando. Tem que participar dos outros campeonatos também, Danilo, pra pegar mais o jeito aí do jogo. Mas tá andando muito bem, cara. Muito bem mesmo. Parabéns aí, tamo junto. Vamos marcando pontos aí, vamos ver se a gente consegue ficar entre os três primeiros aqui, pro Restive, beleza? Sim, vamos sim. Tem muito campeonato ainda, a gente consegue agarrar uns pontinhos aí ainda. Top, valeu, meu amigo. Obrigado mesmo. Xaropim. Eu agradeço. Tá na escuta, Xaropim? Fala, meu amigo. Suas palavras, recomendações. Suas palavras aí. O que você achou do campeonato até agora? Etapa de hoje complicadíssima. A palavra é sua, meu irmão. Realmente uma pista pra mim aqui esquecer, né? A sorte que na nossa equipe aí temos o grande piloto Iveson aí, que conseguiu ganhar a segunda bateria aí e marcar os pontos importantes para a equipe aí, talvez tentar manter a equipe na liderança. O meu objetivo aqui nesse campeonato aí é participar, né, com todo mundo e tentar ganhar o título por equipe. O individual está muito difícil de acompanhar a galera aí que vem treinando toda hora, sempre, né, o dia todo, e nada mais do que merecido, né? Então a gente vai participando aí para colaborar também, né? Top, é isso aí. Mas é, campeonato é assim, né, Xaropim? A gente já disputou vários campeonatos aí, sabe que nem sempre a gente consegue andar lá na frente. Às vezes a gente precisa andar aí no erro dos outros. A galera tem errado muito pouco. E a gente tem tido muito, digamos assim, pouco tempo para se dedicar, né? Para correr mesmo. Mas o importante é participar. A gente tá se divertindo. Tá bem legal. E que vem a próxima etapa. Qual que é a próxima etapa? Sabe me dizer aí? Se eu não tô enganado, é Kegums, na Letônia. Lá a gente vai ganhar, pô. Nem que seja mais experiência. Até tava comentando aqui com a minha esposa, a piazada tá vindo com tudo aí e os véi estão apanhando.
Logo, logo tá na hora de criar uma categoria dos velhos, né? Ah, teremos, lendas, né? Teremos aí, sem dúvida, uma categoria uma onde só vão andar aí. Os tartarugas aí. Categoria coronavírus. Oh, meu Deus. Aí, beleza, Xaropim, tamo junto então, meu irmão. Obrigado aí. Obrigado mais uma vez. Vamos, valeu, vamos, galera. Galera que tá nos acompanhando aí pelo Twitch, muito obrigado. Se inscreva no canal do Twitch também. Lembrando que tivemos um problema lá no YouTube, mas o link da corrida, o vídeo vai estar amanhã na íntegra lá também no YouTube, beleza? Tamo junto, muito obrigado. E é isso, galera. Vamos encerrando por aqui. Pro Race TV, porque o seu treino começa aqui.